Oi pessoal, tudo bom? Primeiro, desculpa o barulho de jardineiro, de cortador de grama, mas cortando a grama do vizinho. Como eu já falei pra vocês, essa semana eu vou gravar um pouquinho, eu vou fazer um pouquinho do vlog da viagem e eu quero todos os dias mostrar os meus looks. Vamos torcer pra isso dar certo. Então eu vou começar hoje com o meu look de viagem. Eu vou primeiro gravar aqui no closet pra mostrar mais ou menos pra vocês, dar uma explicaçãozinha, depois eu vou ver se alguém grava pra mim de longe. Mas é isso, eu espero que vocês gostem. Não esqueça, se vocês gostarem desse vídeo, já deixa o like, que me ajuda muito a compartilhar. E se inscreve no canal pra não perder nada. Então, começando com o primeiro look, que é o look da viagem. Pra mim, numa viagem, o mais importante é o conforto. Então, eu tô de calça legging. Mas é uma calça legging de cirrê, que tipo, tem um estilinho. Tá escrito Girl Boss do lado. É a da LR pra Lala Rouge. Um regatão mais compridinho, que cobre o bumbum. Então fica bem confortável, despojado. E tênis. Meu tênis da Adidas também pretinho, que é muito confortável. E aí se algum dia eu quiser treinar ou fazer alguma coisa que eu precise andar mais, eu estarei confortável durante a viagem inteira. Maquiagem, não passei praticamente nada. Só BB Cream Blush. Porque eu vou passar horas no carro. Então, não precisa. Aí eu tô levando um tricôzinho preto e uma jaqueta jeans. Caso dê uma esfriadinha. Tô muito bonitinha pra gente, não. Cadê as cachorras? Olha os cachorritos! Oi pro pessoal. Oi gente, houve uma mudança de planos. Hoje é sexta-feira, a gente ia descer pra praia. Só que tá um trânsito do cão. E eu descobri que é rodízio do meu carro, eu não tinha pensado nisso. Então a gente não vai conseguir ir hoje, porque a gente teria que ir à noite. Ia passar a noite inteira viajando, então não compensou. Então a gente vai amanhã cedo. Então hoje a gente vai ficar aqui em Campinas. Vamos ver direitinho o que a gente vai fazer. Eu vou mostrar meu look pra vocês. A gente deu uma voltinha no shopping. Eu tô com uma batinha. Shortinho, meu sapatinho de sempre. Eu vou pedir pro Lucas gravar já de frente pra vocês. Eu vou ficar com essa batinha aqui da Fórum. Que tá ligeirinha com o topzinho. Ela é aberta. Shortinho da Zara. Sapatinho da Zara. E a bolsinha do brechó. Cadê a Chloé? Cadê a nenenzinha linda? Com cabelinho na cara. Mostra seus olhos azuis e sua linguinha na boca. Cadê o Antônio? Do nada aparece o nenê. Quer fazer máscara? Você tá achando que isso é um brinquedo? É um carrinho, né? Ou é um telefone? Alô? Não deixa ele pôr na orelha, não. É um avião. Gente, o look da noite. Improvisado. Ah, eu vou gravar no espelho ali. Segura a minha bolsa pra mostrar. Queria muito mostrar bonito. Mas vai ficar assim mesmo, né? Vem, mostra o seu look. Oi, meu look. Seu look tá super combinando. Meu Lucas. Quem vai dirigindo hoje? A Chloé vai dirigindo. Gente, já é sábado, final da tarde. A gente conseguiu chegar agora, só na praia. Mostrar meu look rapidinho. Tô com aquele macaquinho da Renner. Porque como a gente tava viajando, eu queria uma coisa confortável. Eu vim até de tênis, porque não cabia mais na mala. E a gente tá indo no supermercado, então eu tô indo com o look mega casual. Bom dia, gente. Hoje é domingo. Eu preciso falar com vocês que vocês vão precisar ignorar. O meu piercing tá muito inflamado. Tanto que eu nem queria gravar, porque assim, eu tô com nojo de mim mesma, imagino vocês. Então assim, não vou nem... Vou tentar ficar virada do outro lado. Mas eu queria mostrar rapidinho o meu look do dia. Primeiro look praia. Na verdade eu tava com boné, mas como eu tirei... Ah, ficou melhor, hein? Tô com uma saidinha super gostosa, bem levinha. A maiana preta e o biquíni também preto e branco. Tô super
básica hoje. Sai. Beijo. Sai. Beijo. Sai. Sai, que nojo. Sai, sai. Chloé, dá beijo. Ai, gente, sério, eu tô super entediada. Nossa. E queimada? Imagina. Deixa eu tampar. O Lucas foi lá pra praia e eu não queria de novo, porque eu não queria me sujar de novo, ter que tomar banho de novo. E a Mari, o Aloys e o Nenê foram na... como chama? No negócio lá, foram na farmácia pra ver se tava tudo bem com o Nenê, que eles acharam que ele tava com dor de ouvido. E eu fiquei sozinha. E aí, eu tô sem internet. Que beleza, não é mesmo? Não tô conseguindo postar, não tô conseguindo ver nada. A TV não tá pegando, então assim, vou fazer o quê? Vou mostrar o conteúdo das minhas milhões de necessidades pra vocês. Mentira, eu não vou mostrar as milhões, porque são muitas mesmo. Ó, tem essa, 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 essa e essa. Então, no momento, eu vou mostrar dessa daqui, que é a minha de praia, que eu acho que é o que mais vai interessar quem estiver assistindo no momento, né? Então, a primeira coisa... Nossa, eu vou passar. É a água termal da Lindóia, que eu falei pra vocês. Que eu comprei pra trazer pra cá, pra isso, exatamente. Pra dar uma borrifadinha. E eu gostei, não é nada demais. Óbvio que eu prefiro a Cerozinc. Apesar de, sinceramente, não acho que a Cerozinc super controla a oleosidade, diminui os poros, mas eu sinto que a pele fica mais bonita. Essa daqui eu sinto que é bem água mesmo, sabe? Mas pra refrescar, funciona. O Epidrate Calme, que também tá salvando a minha pele, porque tá super seca. Tipo, seca e oleosa, às vezes você sabe, a minha pele é doida. E eu tava com umas espinhas, aí eu fiquei passando o coiso pra espinha. E aí, onde eu passo o negócio de espinha, ela descasca. Então eu uso ele pra salvar, ainda mais agora que a pele tá mais sensível por causa do sol. Eu amo ele. Esse é o bronzeador que eu usei pra ficar com esse maravilhoso tom de pimenta. Mas, gente, é sério, só agora. Vocês vão ver amanhã, tipo, eu vou ficar morena. Vou ficar morena, é ótimo, mas é porque o meu vermelho fica na hora, sabe? É muito raro eu ficar vermelha. E aí quando eu fico, tipo, depois de um dia passa. E olha, olha isso, que bizarro. Um lado tá, tipo, normal. O outro lado tá super queimado a pimenta. Vamos tampar esse lado. Mas, enfim, eu usei só o bronzeador 50 da Australian Gold. Porque eu achei que eu já tava queimadinha, que não precisasse de um super protetor. E no rosto hoje eu usei esse daqui, o Antelius com Arlicium filtro 70. E foi uma boa, entrei na água e tal, não achei que saiu feio, ele tem cor, esse daqui. Eu passei porque eu queria tirar foto, e eu não queria com a pele toda cagada, né? Igual eu tô agora. E achei que dá, tipo, uma cobertura natural, eu tô gostando bastante dele, fica bem bonito. E não saiu esquisito, eu tava com medo disso, de depois que entrasse na água ficasse saindo, mas não saiu não. Ah, eu vou passar esse daqui. O óleo extraordinário edição verão pro cabelo, que no fim eu fiz... o rolo todo pra comprar, comprei no site da The Beauty Box. Ui. Que eu procurei em Rio Preto inteiro, não achei. E aí no fim eu esqueci de passar hoje. Vou passar agora. Antes tarde do que never, né? Seria muito cheiroso. Aí eu levei o Baby Lips também. Esse é de açaí uva, acho. Que tem uma corzinha. Nossa, eu comprei um Mara, gente. Eu vou mostrar depois pra vocês minhas comprinhas. Que eu fiz em Campinas. Mas pra praia eu levei esse, que é mais baratinho, se perder não tem problema. E o Copertone 30, que eu trouxe pra proteger mesmo. Tipo, amanhã, se a gente for passar o dia na praia, eu vou passar ele. É porque hoje eu achei que eu não ia ficar muito, sabe? E na verdade a gente nem ficou muito, mas ficou mais na piscina. E aí eu trouxe o Minesol também, 70, pra usar mais na praia, tá? Quando eu não quiser uma cobertura, só que ainda não usei. Bom, então é isso, né? Essa maravilhosa necessaire de praia. Foi isso que eu levei. Na bolsa de praia mesmo. Junto com várias outras coisas. Mas, isso é a base. Se quiserem, depois eu posso gravar o que eu levo na bolsa de praia. Tipo, toalha, boné, óculos. Essas coisas. Mas, por enquanto, é isso. Gente, eu tô com muita necessaire. Eu tô assim, é louca. Eu comprei uma necessaire pra remédio, pra vocês terem noção.
Porque eu tava com muita dificuldade de achar meus remédios soltos na bolsa. Eu comprei essa daqui da Renner, que eu achei muito fofa. E ela é pequenininha, tipo um estojinho, né? Então eu coloquei tudo assim, porque eu coloco ela na bolsa e eu não perco minhas coisas. E não esqueço de tomar, que também é importante. Então, é isso que eu vou mostrar pra vocês agora. Espero que vocês tenham gostado. Desculpa, eu não tô conseguindo fazer muito direito os dos looks, mas é porque... Ai, a vida é a realidade, né? Quase nunca ninguém quer gravar pra mim. Normalmente quando alguém grava eu não gosto. Então... É isso, mas eu vou me adaptando. Uma hora eu vou achar o ângulo, o jeito certinho. Se vocês tiverem dicas também. É que eu até tenho tripé, mas óbvio que eu não trouxe pra viagem. E meu tripé tá com o pé quebrado. Que eu só tipo, consigo gravar assim nessa altura, sabe? Mas de pé eu não consigo. Tá bom, falei demais. Beijos e até mais. Coloquei da noite. Tô com o cropped da John John. Fazia muito tempo que eu não usava. A saia da Riachuelo. E a sandália mais fofa da vida. Eu já vou virar pra mostrar pra vocês. Assim, eu preciso depois dar os detalhes. Eu acabei de comprar. Mas eu tô com cara inchada de sono. Bom dia, gente. Hoje é quinta-feira e eu preciso começar pedindo desculpas pra vocês. Porque assim, o vídeo não saiu nada como eu planejei. Aliás, a viagem não saiu nada como eu planejei. Houve muitos imprevistos. Foi muito gostosa, mas assim, eu não consegui seguir o que eu pretendia para gravar pra vocês, os looks e tal. Então assim, eu peço desculpas, mas assim, foi viagem total, vida real. Vocês sabem que eu sou assim. E eu vejo as viagens que as meninas fazem, que postam aqui, que faz 1 milhão de coisas, não sei o que. E posta, e grava vídeo, e grava não sei o que. Gente, isso é tudo mentira. Tipo, é viagem que é focada pra isso, sabe? Pra trabalho e tal. E a minha não foi. A minha foi focada em lazer mesmo, em descansar. Eu queria mostrar tudo pra vocês, mas assim... Vocês não têm ideia. Tipo, tudo ocorreu, como eu disse, diferente do que eu imaginava. A gente ia num dia, acabamos indo no outro. Tava muito, muito, muito trânsito, assim, vocês não têm ideia. Juro, assim, não dá pra ir pra praia em feriado. Porque assim, pra fazer tudo era muito longe, sabe? Quer dizer, era tudo muito perto, mas demorava horas e horas e horas. Teve um dia que a gente ficou 3 horas no trânsito, porque a gente queria ir pra um lugar e a gente não conseguiu, porque a gente demorou 1 hora e meia pra chegar, a gente queria ir no cinema. Aí na hora que a gente chegou num lugar que... iríamos tentar ir ao cinema, já tinha dado o horário, assim, a gente já ia perder a sessão. A gente, deixa quieto, demorou muito, vamos voltar. Aí a gente demorou mais 1 hora e meia pra voltar, e assim, era muito perto. E aí nessa, a gente ficou 3 horas no trânsito, no carro, sem comer, sem fazer nada, pra voltar pra casa sem fazer nada. Ainda tivemos que fazer comida em casa. Então, assim, vocês imaginam. Já chega aquela hora que você fica no mau humor. A praia, eu queria gravar... Ai, preciso espirrar, pera. Queria tirar foto na praia, aquela praia lotada, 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 não tinha como. Assim, era inviável, eu teria que ir às 6 da manhã ou às 10 da noite pra tirar foto na praia, então assim, desisti também. Aí eu queria fazer pelo menos a foto do look sereia, não deu. Porque assim, eu falei, em último caso, se eu não for pra praia com essa roupa, eu vou num outro horário pra tirar foto. Aí choveu, nos 2 dias que eu tinha deixado, eu deixei... Eu pensei em tirar foto na segunda tarde ou na terça. Choveu, choveu, choveu. Na segunda à tarde até a noite, na terça-feira o dia inteiro. E na quarta-feira também tava chovendo e a gente voltou. Então, tive que desencanar dessa parte. E, gente, a volta, vocês não acreditam. A gente demorou... Eu demorei praticamente 12 horas pra chegar em Rio Preto, da praia até aqui. Porque só pra chegar em São Paulo foi 4 horas. Eu tava do lado. E aí pra chegar em Campinas foi 6 horas, e aí de Campinas até Rio Preto foi mais umas 3, 4, sei lá, eu sei que a gente saiu de lá ontem 1 hora da tarde, porque a gente acordou e começou a arrumar as coisas e tal, acabamos demorando um pouco até todo mundo tomar banho, arrumar a casa, arrumar tudo, e cheguei em Rio Preto às 11 da noite, assim, exausta, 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 tanto que eu nem consegui gravar, tipo, tava com dor no corpo, tava com dor em tudo. Tomei remédio, teve um dia lá que eu tive enxaqueca, então assim, já fiquei no mau humor também, então assim, desculpa, mas vocês sabem que eu sou da vida real. Então o que eu vou fazer pra vocês é, eu quero mostrar as comprinhas que eu fiz em Campinas, algumas comprinhas que eu fiz
em Campinas e na praia. E quero mostrar, pediram pra eu mostrar minha necessaire. Aí primeiro falaram pra eu mostrar, tipo, dica de não sobrecarregar. Não deu certo, porque assim, eu levei tudo e mais um pouco. Mas aí eu vou explicar pra vocês, porque assim, era o que eu tava falando pra minha amiga. A minha necessaire de uma semana e de um mês é a mesma. Porque eu vou levar as mesmas coisas que vai ser o que eu vou usar. Agora, quando eu vou passar um final de semana, ou tipo, 4 dias, eu levo bem menos, porque aí eu, tipo, levo miniatura, sabe? Coisa que eu sei que não vai usar. Shampoo, condicionador. Se eu for, tipo, pra São Paulo, pra uma cidade que eu sei que eu não vou lavar o cabelo todo dia, eu levo super pouco, eu levo miniatura, eu levo um shampoo seco. Até levei um shampoo seco, nem usei lá. Não, usei um dia. Mas quando eu vou pra praia, eu acabo tendo que levar shampoo grande, hidratante grande, porque você vai acabar usando bastante, sabe? Então, enfim. Quero mostrar minha necessaire e minhas comprinhas pra vocês. Mas eu acho que vai ficar muito longo se eu mostrar os dois. Então, não sei o que eu faço. Vou pensar, porque eu quero finalizar esse vlog aqui pra vocês. E quero começar a gravar o vlog de hoje, tipo, voltando à rotina. Porque assim, não vai ser fácil. Meu cabelo tá preso, porque estou com óleo de coco, por isso que tá melado. Mas assim, meu cabelo tá com, sei lá, 1 milhão. É 50 tons de ruivo, basicamente. E de verde, inclusive. A ponta ficou bem verde. Então assim, hoje estarei lidando com uma dificuldade. Bom, gente, resolvi mostrar pra vocês algumas comprinhas que estavam aqui separadas. E aí depois eu vou mostrando, tipo, amanhã eu termino de mostrar as coisas. E vou falando e falando o que eu usei, que eu gostei, que eu não gostei. Esse vídeo vai ficar gigante. Mas enfim, aí conforme eu for arrumando as coisas, que eu vou ter que arrumar meu quarto e tal, aí eu gravo no vlog de amanhã da organização da rotina, então vocês fiquem de olho. E não liguem pro meu dedinho, gente, vocês não têm ideia. Depois eu mostro. Quer dizer, acho que ninguém vai querer ver isso. Mas a minha unha tá, tipo, maior que essa. Ela quebrou, assim, na carne. Tanto que na hora deu um treque, mas ela tá aqui ainda, só que ela tá por um fio. E saiu sangue, assim, na hora eu vi estrela, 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 estrela. Então eu tô ficando com o band-aid pra ela não cair agora, pra ver se ela cresce mais um pouquinho. Porque senão vai doer muito, muito, muito. Enfim. Comprei essa necessaire na Renner antes da viagem, porque eu precisava pôr meus remédios e deixar de um jeito fácil, assim, separado. Porque na bolsa tava muito difícil de achar tudo. E aí eu achei ela super apropriada. E é muito bonitinha, adorei esse negocinho. Não lembro quanto foi. Deve ter sido uns R$19. Quase tudo na Renner nesse preço. E eu fui na Renner pra quê? Pra trocar o boneco que estava quebrado, de verdade. Aqui está o boneco que eu troquei. E agora ele tem um negocinho atrás. Em Campinas, eu fui na drogaria Iguatemi. Aí eu comprei esse algodão que eu falei pra vocês que eu queria. Que é o grandão, que eu uso um só pra tirar a maquiagem inteira. Eu tô muito feliz. Paguei R$12,16. Ainda foi mais barato do que o que eu compro na Droga Raia, que é R$13 e pouco. Aquele acho que vem mais, né? Mas esse eu vou usar menos, então assim, vou testar, mas adorei. Queria ter comprado mais. Meu óculos veio junto, que tava no carro. Não era pra estar aqui, então vai voltar pro carro. Comprei um brinquedo. Ah, eu fui na Daiso, que é tudo baratinho, tem lá em Campinas bem grande. Aí eu comprei um brinquedo de urna pro Romeu, foi R$7,99. Tadinho, faz tempo que eu não dou brinquedo pra ele. E na verdade eu entrei porque eu queria comprar isso, um mini cactus. Que tá super caro na Tokstok, nessas lojas. E lá eu paguei 7 e pouco também. Acho que foi R$7,99 também. Olha que bonitinho. É pequenininho, mas é fofo. De porcelana de mentira, óbvio. E aí eu vou pôr ali em cima na minha estante que eu arrumei. Ai, gente, eu fui na Sephora, tá? Quebrei o banco na Sephora. Mas vou deixar pra mostrar depois, porque são coisas que eu já estou usando. E eu mostro no vlog de amanhã e já falo o que eu achei. Mas a minha amiga me levou numa loja lá em Campinas que chama Viviana. E eu assim, amei. Gente, sério, se você for de Campinas, vai lá. Porque assim, os sapatos são lindos. Acho que é fábrica, né? Então, fora da promoção, eles já não são caros. Eles têm um preço super legal. Agora, na promoção, peguei tudo 50% de desconto. Por isso que eu acabei comprando 3 sapatos. Gente, essa sandália eu achei a coisa mais maravilhosa do mundo. Eu fui lá na loja por causa dela, porque minha amiga comprou. Eu achei ela maravilhosa, achei ela muito Sex and the City. Me imagino assim, Carrie Bradshaw usando ela. É um tom de rosa maravilhoso, brilhante. Ai, sério, achei ela maravilhosa. E foi 90 e pouco na promoção. Eu já tirei a etiqueta porque eu usei já. Não me aguentei. Ah, vocês viram, né? Eu mostrei já no look que eu usei com a saia de vestir preto e branco e um cropped preto. Eu achei que ela total deu um toque, assim. Eu teria usado ela, inclusive, com um macacão preto no primeiro dia, mas eu ainda não tinha. Então, assim, amei. Ela é super confortável e maravilhosa. Foi, assim,
Melhor compra. E aí, óbvio que eu fui lá e aí eu vi várias coisas que eu acabei me apaixonando. Aí eu comprei essa sandália também. Também foi essa média de preço, que eu acho super delicadinha, tem um babadinho. A cor é ótima, combina com tudo. Ainda não usei, mas pretendo usar muito. Eu vou passar o spray nela antes pra não, tentar não sujar muito. E comprei essa daqui que eu também pretendi usar na praia, mas como choveu e ela é de cetim, não deu. Mas olha que rasteirinha mais fofa. Achei ela maravilhosa. A cor eu amo, vocês sabem que eu sou louca por rosa. E eu achei que ela fica chiquezinha, sabe? Igual aquelas mules que eu uso, que eu acho que dá um toque de sapatilha, só que sem pegar atrás. Achei que esse dá a mesma impressão. Por ser mais arrumadinho, não é aquela rasteirinha dia a dia, sabe? Não é aquela rasteirinha, tipo, muito casual. E tem a abelhinha. Ai, achei linda. E foi mais barato, foi acho que 70. Ai. Amei, amei, amei. Bom, é isso que eu vou mostrar pra vocês por enquanto, pro vlog não ficar gigante. Mas depois das comprinhas da Sephora eu mostro no dia amanhã, conforme eu for arrumando as coisas, que eu vou ter que limpar o quarto inteiro, vou ter que arrumar meu cabelo, que está muito zoado. E aí eu vou desfazer na mala e vou mostrando. Então, não esquece de deixar like se você gostou, peço desculpas, mas assim, dá aquele apoio. Ah, e de qualquer forma eu não teria mostrado nada, então pelo menos vocês viram alguma coisa, viram uns looks e tal. Se inscreve aí no canal pra não perder nada e ativa as notificações. Ai, gente, e meu piercing melhorou, graças a Deus. Não sei porque eu quis falar isso. E assistam de amanhã que eu vou mostrar o resto das coisas. Então, beijos e até o próximo.